movimento. Só este movimento todo. Acho que é para aqui, no mercado. E foi 12 euros e tal, uma pasta de dente, leite, bebida, qualquer coisa. Por amor à santa. A Lucília já está chocada. Pois, até queres vir para Paris e não queres? É lá. Os táxis. Vamos ali ao Burger King. Vamos ver qualquer coisita. Vamos lá ao Burger King. Vamos lá, o que é que queres agora? Eu não posso tomar o comida, diz-me, parece. Tu queres comer o quê? Calhar um coisa destes. Então vá, carrega. Queres o quê? Ah, isto. Isto é gordura? Sim. Não, é que era um deste aqui. Sim. Deixa eu ver. Wrap cheese bacon, wrap chicken and cheese bacon, small batatas, sal de caramelo ice cream, chocolate center, bebidas Coca-Cola. Ok, estou bem. Queres mais alguma coisa? Queres o corão? Isto fica tudo. Assim. Agora 17h25. E cá temos já aqui a nossa comida, o milkshake, aqui este Fusion. Aqui Coca-Cola com gelo pequena, batata frita. E aqui essa coisa, sei o que é que tem dentro, carne, não é? É. E carne, isto foi tudo por 17,25€. Pois, depois quer vir para a França ainda pagar, estás a ver? Quanto é que é? Ainda tivemos um desconto de 20 cêntimos da coisa, por causa da maionese. Foi a maionese, foi 20 cêntimos, ainda deram a maionese. Até vamos lá aqui comer. É para isto. É leite. É um batido de leite. E aqui na França não dão bebidas nenhumas. Tens de pagar. Queria fazer refil como em Portugal ela. Queria fazer refil. Acho que até nos Estados Unidos já estou a tirar isso dos refils. Não? Acho que sim. Então o que é que achaste, Lucília? Aqui do. Ainda comeste o crepe todo? Eu trouxe para comer com a cervejinha. Ah, com a cerveja? Então vamos lá. Olha, cá está a estátua. Não sei do que é aqui, mas temos depois de ver aí na internet o que é que isto é. Que estátua é que é esta? Parece que tem um anjinho com uma coisa na mão. Gente, aqui este é chinês. Aí tens os vatos, tens tudo um pouco. Deve ser baratinho. Lucília, estavas tu a dizer que trazias muito dinheiro, pensavas tu, e disse logo que trazias. 600. Tens 600 euros para gastar em comida? Não, sequer dá para metade. Ora, porque estou a ver. Tente isso logo, almoçamos só e se queixa estamos. Que isto aqui é. Ai Deus. Não sei para onde é que ela vai, mas pronto, vamos segui-la. É para ali. Não é para ali. Passaste aqui, foi? Olha, aqui temos o cinema, estás a ver? Temos o cinema e tudo. Olha, estamos a olhar aqui no cartaz, estás a ver quem está aqui em cartaz? La Bête. Está em Francio. E deve ser bem um corredinho, não é? Então, estás a gostar, Lucília? Agora já está mais tranquila, já passou o comboio, está mais nervosa. Eu já fico assustada com os preços das coisas. Aí. Eles aqui na parte da ribalta, é só barzinho, etc. Vamos lá. Vamos lá para o nosso alojamento. Só para isto, é, os barcos aqui está cheio, estamos na parte alta. Está tudo bem. Olha, subi a câmera. Olha lá para os cadinhos tão bonitos ali em cima. Essa? Ao lado é a farmácia, desse também. É outro bar também. É outro bar. As duas aqui, tem que bater para isto. Filas deste lado, é para aquele lado ali também. Tudo para entrar ali no bar.
Não é? Deve ser baratinho. Aqui é só... Vamos agora que a Lucila já meteu água. Já é caminho de casa. Era mesmo isso. Casa, mas é para mil fontes. E aí, avenida abaixo? Isto é tudo muito caro. Já o Mario. É tudo muito caro, oh, até não visto nada. Vamos lá. Seguir para a frente. Aqui tudo tem código e ela presta. Para esta ruta engraçada. Mas tem o portão chato, se calhar está outra saída, não? Não, deve ser para preservar aqui os coisas. Preciso ter a chave. Então e a nossa casa fica ali aquela. Aqui no portão, que é ali para aquele lado. Que é. Aquele onde estão aqueles senhores ali do lado direito. É o pé da frutaria. É ali do lado esquerdo da frutaria. Onde estão aqueles senhores ali. E vamos lá agora para a nossa. Que não é o mais cheio de Bastilho. Aí estamos no Bastilho. Estamos aqui, agora passar aqui a coisa. Vamos lá. Tem aqui o códigozinho para abrir a porta. Ele vai meter o código para abrir a porta. E pronto, a primeira porta está passada. Passamos a primeira porta, o primeiro código. Agora vamos para o segundo código. E a nossa, logicamente, eu tenho que rodar a câmara que ainda tinha aqui o tripé. Estou a usar a parte não, é que ele está ali. Vamos acender as luzes. Esta porta aqui agora. Temos aqui. A Lucila já está desanimada já com os preços. Temos aí mais um código para meter naquela porta. Passamos esta, estamos lá a meter o código. Agora é só subir. Agora é só subir. E temos aqui logo à direita, primeira porta. Ah, a sua aí tem a chave. Não. Vamos aqui com o outro. Vamos aqui para o nosso quentinho. Está aqui um forninho. E até está quente mais. Agora vamos lá. Tira aqui a nossa trogia. A nossa coisa. Temos aqui até o manual de instruções. Como é que usamos a casa e temos aqui o código para abrir aqui isto. Vamos fazer agora aqui daqui a cama. Entretanto, quando compramos no supermercado, isto está aqui dentro. Agora aqui temos aqui. Cuidado, senão se vai sujar tudo, pá. Ah, pronto, é o que veio. É isto aqui e uma cerveja que a Lucila vai experimentar. Uma Carlsberg feita de Dinamarca. Pasta de dentes, né? Temos de pôr os dentes com alguma coisa. Ah. E água. E o nosso saquinho emprestado, que estavam aqui. Não estou aqui. Vamos fechar a porta agora. Não temos televisão. Não, isto não é televisão. Isto é a cidade do amor. É para isto, é só bares. Vamos para bares. O que é isto? Ah, o Butch Chamond. Não sei o que é Chamond. Completo. Enfim. Quatro completo. Mas não sei o que. Sabe se é os preços de qualquer coisa. Onde é que puseste a chave? Não sei. Para fechar a porta. Temos agora aqui já a Lucila a ver como é que se monta o sofá. Ai, moço, tu não vais dar dormida aí. Tu vais partir isso. Vou partir isso? Isso não é uma cama apropriada para ti. Tem problema lá com a Carlsberg. Não é apropriada para ti, Paloma. E é do que é? Então a cerveja sabe o quê? Pois é, tá. Espera aqui, está o público em cada espera da cerveja da Carlsberg da Dinamarca. E onde será a feira que fazem? Sim, fazem o mercado, se fazem. É? É. E é todos os dias, não? Acho que é. Então, o que sabe a cerveja? A Coca-Cola. Sabe a Coca-Cola? Pois, isto é o gelo da Coca-Cola. O gelo da Coca-Cola sabe a Coca-Cola. Também lhe fez uma bela mistura. Vamos lá. Vou deixar com o nosso de teixo. E pronto. E já temos a cama já. Foi só puxar para a frente e ela abriu-se toda. Esta cama deu o que é. Passa a publicidade e quem é. Pode ser que o vídeo tenha mais visualizações. Eu só via a porta de camas da vídeo do IKEA. Quando eu mostrar ela partida. Vamos lá ver. Temos aqui logo, olha, está a ver?
Amanhã tem que ir à casa de banho. Olha, vai só, Silva, de ficar daquele lado, quer ficar a apoiar a sanita logo. Mata, vou desmetes uma perna e estás na sanita. E ainda posso. E eu posso mijar dali para a sanita, tipo, posso fazer pontaria. É só meter a perninha para aquele lado, assim, mete o tubozinho, olha, vai ali. Vai logo ligado para a sanita. Pois é, só tomar banho para aquilo. Ah, bom, tá bom. Vamos lá. Vamos de pijama. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas aqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E o espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui? Número 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel, higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. Isto anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Ah, que então, opa. Vê lá, podias ter trazido um máscara. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco é marido. É esse bom ali, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Calor. Olha aí, tantos cadeados ali, se fica lá. Então, mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Eu estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas da passeio? Está muito frio, frio muita vez. Muita vez? Não está só? Já está a chover. Para ali, você vai para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris, vá, Marcelo. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.